Então, seguinte. Bom, em toda a existência desse jogo, sempre foram surgindo coisas estranhas, que literalmente deixavam o cenário inteiro maluco, desde arquivo totalmente legal até hack que trava o jogo de qualquer pessoa possível. E esses dias não foi diferente, explodiu a internet afora uma ferramenta que prometia deixar qualquer sense em um nível absurdo, que é o tal botão trick. E se você me acompanha o mínimo que seja, você sabe que já não faz muito tempo que eu testei ele, e sim, ele até que funcionou bem, mas não tanto quanto eu esperava. E sério, depois que eu testei o botão pela primeira vez, o YouTube não para mais de recomendar vídeos com outros aplicativos do tal botão trick, que são no mínimo duvidosos. Só que eu percebi que além do botão que eu testei, existem inúmeros outros, com funções extremamente diferentes, e que supostamente deixam a mira praticamente igual a de um hack. E bom, como até agora eu só usei um botão de infinitos outros, eu pensei em fazer uma coisa meio diferente dessa vez. Não é de hoje que eu costumo invadir algumas lives por aí, do jeito mais louco possível como sempre, só que já faz um bom tempo que eu não faço isso, e sério, invadir lives por aí é muito bom, principalmente por causa das reações. Então pensando nisso, por que não dessa vez invadir algumas lives usando o botão trick mais quebrado da atualidade? Sim, é exatamente isso que eu vou fazer no vídeo de hoje. Eu vou simplesmente usar o botão trick mais roubado possível ao vivo, e vamos ver se ele realmente é tudo isso. Ou não. Então, hoje eu possivelmente ser acusado de hack ao vivo, deixa o like, inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder mais nenhum vídeo. E agora chega de enrolação e bora pro vídeo. Vamos lá, pesquisando no submundo da internet, como esperado, eu achei vários aplicativos com botão, e de verdade, eu baixei uns 5 aplicativos diferentes, de todo jeito que você imaginar. Só que sendo bem sincero, todos eles eram bem estranhos, e praticamente não faziam nenhuma diferença, fora a quantidade absurda de anúncios, e nem deixavam eu usar o aplicativo. Então eu tive que usar o aplicativo mais completo possível, e que realmente fizesse uma diferença considerável. E bom, eu vou usar o Xtremulator, que teve uma atualização esses dias e tá na versão 6.0. E eu vou usar ele porque nessa versão foi adicionada uma nova função, extremamente quebrada, que é o botão Extreme. E nesse botão, diferente dos outros, tem como colocar a função de vários iPhones, pra sense ficar ainda melhor. E tá, assim que eu ativei o botão, eu escolhi a função do iPhone 15 Pro Max pra colocar, e depois disso, obviamente, eu fui dar uma testada, justamente pra não passar vergonha em live. E sim, tá funcionando até melhor do que eu esperava. Então agora sim, com o botão ativado na melhor função possível, eu vou invadir algumas lives e vamos ver no que vai dar. Beleza, já invadi a primeira live aqui, e mano, eu já vou mandar um oi aqui pra ver se ele me responde. E aí, mano? Opa, vim Smoke. Boa, mano. Já me deu um salve aqui. Agora eu vou ver, velho, se ele me ajuda a gravar um vídeo. Mano, vamos ver se ele vai aceitar. E pelo que eu tô vendo aqui, ele joga bem, hein? Bora lá, mandei. Eu acho que eu vou ter que dar um... Meu mano quer me ajudar a gravar um vídeo? Ixi. Ah, depende. Dependendo do vídeo, eu ajudo sim. Simulador também é osso, velho. Oh. Boa, ele falou que ajuda, mano, mas agora vamos ver se ele vai aceitar X1, né? Porque é aqui que a maioria das pessoas desistem. Mas eu acho que não vai desistir, não. Alona, seria o quê? Um V1? Em um V1 pra dar aquela aquecida na mira? Oh, pode pá. Boa, ele aceitou, agora é só criar a sala. Beleza, inicia a sala aqui. E, mano, esse cara é muito rápido. Velho, se eu não tomar cuidado, eu posso tomar a qualquer momento. Boa, gelão. Pera, mano, eu tenho que achar melhor... brecha aqui, mano, pra tentar acertar ele. E eu não posso pinar, mano. Se eu pinar, já era. Boa, gelão. Mano, o gelo tem que ser praticamente instantâneo, mano. Pera. Cadê, mano? Não dá brecha nenhuma. Cadê ele? Olha aqui. Toma, beleza. Sai. Deixa ele vir. Boa, tá 1-0 pra ele. E eu puxei aqui, mano. A Desert, a M10 e a Carapina, mano. Vamos ver o que eu consigo fazer. Pera. Pera, beleza. Muito gelo. Não posso errar aqui, mano. Se eu errar aqui, já era. Gelão, boa. Ah, não, mano. Tá 2-0 pra ele. Eu preciso fazer um round, mano. Se ele engatar 3-0, vai ser muito difícil de alcançar. Agora eu não posso vacilar de jeito nenhum. Pera. Boa, gelão insano. Gelo. Mano, uma hora ele vai abrir, mano. Na hora que ele abrir, eu vou acertar. Quero me tranquear aqui sem querer. Mano, a parada aqui tá frenética. Ele é muito rápido. E se eu vacilar, mano, e não escutar direito, ele tá de um lado, depois ele tá do outro. Então, mano, eu tenho que jogar muito concentrado. Olha aqui, mano. Deixa ele vacilar também, mano. Se ele vacilar, eu acerto. Boa, gelão insano. Mano, eu tô percebendo que quanto mais me encurto,
Acho que mais fácil fica pra acertar, mano. Beleza, gelão insano. Pera, mano, vou ter que dar a volta. E se eu vir por aqui, eu vou ir de bocão, mano. Isso não é uma boa ideia. Cadê? Ele vai aparecer aqui, ó. Aí. Pera. Onde que foi? Voltou? Ah, mano, não devia ter pegado essa bala. Vou tentar subir aqui em cima. Será que acerto? Quase. Mano, eu pinei uma bala ali que não era pra eu ter pinado. Cadê, mano? Beleza, gelo. Ele também não tá dando a cara de jeito nenhum, mano. Ele tá jogando muito rápido e muito concentrado também. Beleza, gelo. Mano, eu vou pegar a brecha. Ele tá abrindo e eu vou ter que aproveitar essa brecha, mano. Se eu errar, já era. Beleza, gelo. Agora. Toma. Mano, que bala foi essa? Ainda bem que eu consegui acertar. Mano, eu acho que de todos os emuladores que eu já joguei, esse aqui, sem dúvidas, é o mais rápido, mano. Ele joga muito. E, velho, se eu não escutar o lado que ele tá vindo, mano, eu posso me perder na move dele. E se eu me perder na move dele, eu com certeza vou tomar na cara. Pera, gelão insano. Toma. Ah, mano, quase como que eu pinei esse tiro. Ah, não, mano. Olha meu capacete. Sai! Mano, eu vou tentar puxar pra deserto de novo. Vou esperar ele abrir e vou tentar dar na cara. Vamos ver se eu vou conseguir acertar. Pera. Toma, beleza, gelo. Caramba, que bala foi essa? Bora, mano. 3-2 e eu não posso deixar ele abrir 2 pontos de vantagem nunca. Mano, eu vou tentar encurtar mais, velho. Eu tô tentando jogar muito de longe. Vou tentar encurtar. Boa, gelão. Pera. Toma, gelo. Vem cá. Boa, 3-3. Agora vai vir que nem leão, mano. Agora ele não vai dar mole, não. Pera. Vou colocar uma fogueirinha aqui, beleza. Daquela relada, daquela acalmada. Mano. Velho, tá 5-3. E eu tenho que alcançar ele de qualquer jeito possível, mano. Eu não posso mais vacilar. Oxi, mano. Quase que ele me acerta dali do muro. Mano, se ele me acerta uma bala dali. Pera. Deixa ele vacilar, mano. Ele tem que abrir. Boa, gelo. Eu não posso errar gelo também, mano. Se eu errar gelo, já era. Pera. Mano, vou tentar encurtar mais uma vez, velho. Eu acho que na curta distância, acho que vou conseguir levar vantagem. Toma, gelo. Toma. Mano, que bala foi essa? Mano, tenho que encurtar isso aqui, velho. Ele na desert, ele tá levando muita vantagem. Ele praticamente não pina, mano, de desert. Pera. Ah lá, falei. Puxei a 12 nova. Ele quer acabar com isso aqui rápido, mano. Mas não vou deixar, não. Boa, gelo. Olha ele vindo. Tô vindo. Olha aqui. Velho, meu capacete já foi jogar no Vasco já, mano. Ele tá vindo que nem leão, mano. Ele quer acabar com isso aqui mais rápido que tudo, velho. Colocar gelão. Beleza. Pra ele não pegar pelas costas. Aquela fogueirinha só esperar ele vir, mano. Olha ele vindo. Pera. Toma. Toma. Beleza, deu um dano nele. Destrancar. Destranquei. Nossa, mano. Que bala foi essa? E marionete, mano. Agora que eu tô no jogo ainda. Gelão insano. Mano, quando ele começa a jogar mais de longe assim, eu não posso dar muita cara, mano. Aqui qualquer passo errado que eu dou, mano, ele vai dar na minha cara. Movimentação insana. Pera. Tô. Ai. Sai daqui, mano. Olha lá, velho. Peraí que eu vou tentar encurtar de qualquer jeito aqui. Boa, gilão. Caraca, tudo eu enrosco nessas caixas, velho. Os caixas até tirando minha paciência, pô. Ele tá se movimentando pra todos os lugares possíveis do mapa. Pera. Toma, gelo. Mano, não posso buscar, velho. Mas se ele abrir também. Boa fogueirinha. Onde? Mano, consegui empatar com ele ainda. E tá 7-7. Ele começou ganhando de 2-0. E, mano,
Vamos ver o que eu vou conseguir fazer aqui, mano. Eu não posso deixar ele jogar de muito longe, porque de muito longe ele leva vantagem absurda na desert, mano. Então eu tenho que tentar encurtar isso aqui o máximo que eu conseguir. Pera. Beleza, gelão insano. Cadê ele? Mano, olha isso, velho. Ele é muito rápido. Pô, gelo. Olha lá, mano. O bichão já tá aqui, já. Pera. Mano, ele tá lá no fundo. Pera, cadê ele? Mano, como que eu tomei essa bala? Beleza, já mandei um opa aqui na outra live. Vamos ver o que ele responde. Vi Mox. Bom, ele me respondeu aqui, mano. Agora eu vou digitar aqui se ele me ajuda a gravar um vídeo. E vamos ver o que ele vai falar. Você quer me ajudar a gravar um vídeo? Do que você precisa? Boa, aparentemente eu acho que ele vai me ajudar, mano. Vou digitar aqui se eu posso criar uma sala. Vamos ver o que ele responde. Eu posso criar uma salona pra nós jogar. Calma aí, ô Vimonk. Calma aí. Mano, vou digitar aqui, velho, que é 1x1. E vamos ver se ele vai aceitar, mano. Eu acho que ele vai aceitar. Já criei a sala, já. Calma aí. Opa, pelo jeito ele aceitou. Que... Então tá, mano. Eu vou criar a sala e vamos ver no que vai dar isso aqui. Bora, inicia aqui a sala. E, velho, eu não faço a mínima ideia como esse cara aqui joga, mano. Mas ele é emulador também? Então não posso vacilar, mano. Que qualquer vacilo contra o emulador é fatal. Cadê ele, mano? Será que ele vem pelo meio? Só sei... Ah, olha aqui, ó. Só sei que eu não posso errar gelo também, mano. Boa, gelão. Cadê? Olha ele lá. Fica movimentado, aquela esperada. Não abriu. Peraí que se ele não abriu, eu vou atrás. Opa, toma. Mano, como que eu não acertei esse tiro? Sai daqui. Destranca. Toma, beleza, gelão. Toma. Peraí que ele tá rápido também. Tem como não, meu. Poxa, cadê ele? Olha aqui, mano. Ele tá vindo pro lugar todo estranho. Toma. Mano, eu tô pegando umas balas. Que não é pra me empinar de jeito nenhum, velho. Como que eu pinei esse tiro? Toma. Gelão insano. Colocar aquela fogueirinha pra regenerar. Beleza. Agora já dá pra ir pra cima já. Cadê ele? Beleza. Toma, gelão. Pera. Mano, que bala foi essa? Mano, eu esqueci de pegar a arma. Eu tive que pegar essa AWM que tava no drop. Pra pelo menos eu não perder esse round, né? O que eu acho meio impossível, porque esse cara aqui tá de AUG. Pera. Gelão. Mas se tivesse lá também, mano. O bom é que... Ah, o P150. Toma. Quase que eu acerto. Dash. Pera, eu deixei alguém nessa sala. E alguém com tremulador é problema. Pera, beleza. Muito gelo. Velho, o fogo é que eu não posso errar o gelo. Se eu errar o gelo, já era. Toma. Ah, mano, só porque eu falei... Pera, ele conseguiu empatar e eu não posso deixar ele virar isso aqui de jeito nenhum, mano. Só ele vai pegar confiança. E pra mim virar de novo vai ser muito mais difícil. Cadê ele? Opa, olha aqui. Ah. Na parada aqui tá começando a ficar frenética. Toma, gelão. Toma, gelo. Ai, meu capacete. Pera. Toma. Boa. Toma. Mano... Qual a chance disso aqui acontecer? Peraí, eu vou ter que ver primeiro que ele. Toma, gelo. Ah, isso é mentira, meu. Como assim? Nossa, que mentira, meu. Boa, 4x2 pra mim. E agora sim, mano. Agora eu tô encaixando mais a Sense. Agora eu acostumei um pouco mais com ela. E agora sim, mano. Agora tá muito melhor pra jogar. Pera, errei. Gelão. Peraí que eu vou atrás. Gelão de novo. Toma, mano, que bala linda foi essa. Ah, pinei agora. Mano, esse botão até agora foi o melhor botão que eu já testei, velho. Ele literalmente deixa a Sense um pouco mais alta. E a Sense ficando mais alta, ela passa um pouco mais a cabeça. Mas se acostumar, já era. Pera, beleza, gelão insano. Gelão de novo. Toma, beleza, gelo. Pera, mano, gelão de novo. Toma. Ah lá, mano, eu tô falando, é dominar a Sense e já era. Ah, mentira, meu, cara. Ah, o cara sabe jogar com todas as armas, mas nem adianta.
Mano, eu puxei algo aqui, só porque ele puxou também. Eu deixei minha carapina lá, o que eu acho que eu não devia ter feito, porque a carapina é só um tiro e tava muito boa. Mas tá, mano, vamos ver o que acontece. Ah, mano, o cara quitou. Ah, velho, não sei se isso é bom ou é ruim. Mas, é, isso é sinal que o botão funcionou mais do que esperado. O importante é que eu ganhei também. Ah, quem sabe o que tá a partida que eu vou jogar. Bom, se você assistiu esse vídeo até aqui, muito obrigado de coração mesmo. Espero de coração ter entretido vocês, dado vocês de algum jeito. Tá, eu não sei nem o que falar, eu só tenho a agradecer a vocês. Porque no dia que esse vídeo tá sendo postado, a gente chegou nos 200 mil inscritos. E, mano, isso é demais. Sério, eu sou grato demais a vocês e a Deus por isso. E, mano, a gente tem muito pra crescer ainda. E mesmo demorando pra postar os vídeos, mesmo assim a gente não para de crescer. Então, de novo, muito obrigado mesmo. E sim, antes que alguém me pergunte, o aplicativo que eu usei vai estar aqui no primeiro comentário fixado. Enfim, caso não me siga no Insta ainda, me segue lá, porque pouquíssima gente daqui me segue lá. Se por acaso você não é inscrito aqui no canal, por algum motivo que eu não sei, se inscreve aí, deixa o like no vídeo. E bom, vou ficando por aqui. Fique com Deus, até o próximo vídeo. E fui. E o próximo vídeo vai demorar.